Ó, olha pra boca da tia Carla. Eu quero a boquinha da letrinha. Ó, olha pra boca da tia, ó. Ah, vamos achar? Então vamos achar então. Procura aqui no chão qual que é a boquinha da letrinha A. Então sobe em cima dela, Valentina. Muito bem, palmas pra Valentina! Uhul! Muito bem! Vamos lá, Sarinha. Sarinha, eu quero que você procura pra mim, olha a boca da tia, tá? A letrinha O. Ó. Vamos procurar lá? A letrinha, olha bem, olha a boca da tia, ó. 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 Tá vendo a boca da tia? Então, esse daí é o U. Isso, sobe em cima dela. Sobe lá em cima dela pra mim. Olha aqui pra tia. Palmas pra Sara. Uhul. E agora é a sua, Lívia. A tia Carla quer que você encontre pra mim a letrinha I, que é a boquinha do sorriso, ó. I. Vamos procurar? Procura ali pra tia. Procura a Lívia. Cadê a Lívia? Olha pra tia, procura. Muito bem, Lívia! Ela acertou! Uhul! Samuel, vem cá com a tia. Ó, vem cá. Olha aqui pra mim, ó. Você vai procurar a letrinha. Olha a boca da tia, ó. Ah! Vamos achar? Procura a letrinha A pra tia ver. Letrinha A. Olha toda, Samuel. Você tá frio. Vamos lá. Vai, procura, olha no chão. Olha no chão, Samuel. Ó, bocão, ó. Ah! Muito bem, Samuel. Palmas pro Samuel, gente. Uhul! José, eu quero que você encontre pra mim a letrinha, ó. E. Não é nem bocão e nem sorriso, é meio, ó. E. Procura pra tia Carla a letrinha E. Letrinha E, José. Muito bem, José. Olha aqui pra mim, José. Olha aqui. Você acertou, palmas pro José. A sua vez agora, Gabi. Procura pra mim a letrinha U. Olha a boca da tia, ó. U. Vamos lá. Letrinha U. Olha bem, olha essa boca, ó. Ó. Ó a diferença, ó, Gabi. Ó. É do biquinho, do beijinho. Muito bem, princesa. Procura pra mim a letrinha. Olha a boquinha da tia, ó. Não é biquinho e nem bocão, é só ó. Cadê, Manuel? Nossa, Manuel achou de primeira, gente. Parabéns pro Manuel. Henrico, procura pra mim a letrinha I. É o sorriso. I. Cadê o I? I. Muito bem, Henrico. Palmas pro Henrico. Acha pra mim o bocão da letrinha A. O bocão da letrinha A. Vamos, Maria Eduarda? Aonde que tá? Acertou? Gente, ela acertou. Parabéns, Maria Eduarda. Uhul! A tia Carla quer que você encontre a letrinha E. Não é bocão, ó. É E. Oi. Pode tomar, amor. E. O Douglas, ó. Esse aí é o ó. Ó, você quase chegou perto. Ó, tá frio. Você chegou pertinho do E. Vamos lá. Parabéns, você acertou. Uhul. Pedro Antônio, eu quero que você encontre pra mim a letrinha U do biquinho. Ó a boquinha da tia, ó. Ah, muito bem,
Essa daí é a letrinha O. E o Pedro Antônio foi na certinha. Parabéns, Pedro. Pedro Henrique? Que nome bonito, hein, Pedro Henrique? Pedro Henrique, eu quero que você encontre pra mim a letrinha E. Olha a boca da tia Carla. E. Vamos lá. Pode ir. E. Aonde tá? Vamos lá. Muito bem, Pedro Henrique. Você acertou. Uhul. Dia, né? Ó, Yasmin, é o seguinte. Eu quero que você encontre pra mim a letra A. Do bocão. A. Vamos lá. Então vai lá. Vamos ver se é. Parabéns, Yasmin. Uhul. Ô, Nicolas, olha aqui pra mim. Eu quero que você encontre pra mim a letrinha O. Pode ir. O. Muito bem, Nicolas. Parabéns, você arrasou. Parabéns, acertou de primeira. Tina linda da tia. Vem aqui pertinho da tia Carla. Valentina, eu quero que você encontre pra mim, ó, a letrinha I, aquela do sorriso. I, vamos procurar, Valentina. I. Muito bem, Valentina. Deixa eu olhar ali, Valentina. Certinho. Olha pra mim. Olha pra mim. 10 pra você. Uhul. Dani, procura pra mim, Dani, a letrinha O. O. Vai lá. Vamos procurar. Não é pra contar pra ela. Ela tem que procurar sozinha. Ela tem que procurar sozinha. O. Muito bem, Dani. Parabéns. Luísa, agora a tia Carla quer que você encontre a letrinha U. Muito bem, Luísa, de primeira. Parabéns. Lavínia, vamos encontrar, Lavínia, a letrinha. Olha a boca da tia Carla. A. Do bocão. Vamos lá? Procura lá pra você encontrar. Deixa ela achar, gente. Ah, muito bem, Lavínia. Muito bem, você arrasou.